Alvo Missões é uma iniciativa que você precisa conhecer. O Instituto Alvo tem contato com centenas de pequenas igrejas espalhadas por todas as regiões do Brasil e outros países de língua portuguesa, lutando sozinhas com enormes dificuldades para treinar líderes. Elas precisam de uma ferramenta simples e objetiva que lhes ajude a preparar pessoas para o ministério, dentro da sua realidade, e por isso se identificam com a proposta do Alvo. Mas, apesar de sermos um dos treinamentos ministeriais mais baratos disponíveis, muitas delas têm dificuldades para cobrir os custos mínimos necessários. E assim, o ciclo continua. Então surgiu a ideia. E se a gente conseguisse parceiros que pudessem oferecer essa oportunidade a quem mais precisa? Foi assim que começamos no sertão do Ceará. Levantamos recursos com gente de todo canto para levar treinamentos a dezenas de igrejas do Vale do Jaguaribe. Hoje, são mais de 1.000 cursos ministrados e os resultados falam por si. Então é muito prazeroso saber onde você pode servir a Deus, em que local mais ou menos você pode se encaixar para... Estou adorando a cada curso que passa, tenho aprendido muitas coisas a adorar a Deus. Nós já finalizamos, né, dizer que foi muito proveitoso. Eu estou muito feliz, assim como a gente viu muitos irmãos despertarem para o serviço na igreja. Depois, chegamos ao Vale do Jequitinhonha, igrejas da periferia de São Paulo e do interior. E acabamos desembarcando no continente africano. Já tem aluno do Alvo em Guiné-Bissau e Moçambique. Levar o Alvo a Guiné-Bissau foi uma experiência única. Encontrei ali um povo carente de instrução da Palavra de Deus, mas ao mesmo tempo com grande interesse de aprender para poder usar na igreja local aquilo que eles estavam absorvendo no curso. Alvo, e agora estou muito grato e feliz porque assim já sei que tenho um lugar no corpo de Cristo e eu vou tomar a posse de praticar aquilo que eu fui ensinado com o pastor Rony e quero agradecer por tudo que vocês fizeram, pelo apoio. Muito obrigado. Pela primeira vez eu vi um curso em que o nosso povo fez e tinha aquele desejo de ficar dentro da sala. Ninguém queria sair, ninguém queria perder nem para beber água, nem para ir ao banheiro, nada. Alvo Missões é uma excelente oportunidade para servirmos a Deus juntos. Seja parte desse movimento. Você pode nos ajudar orando por nós, orando pelas pessoas que estão sendo alcançadas por esse projeto. Você pode divulgar, isso é muito importante, divulgue entre seus contatos, fale na sua igreja, envolva a gente para que a gente possa ter um grande número de pessoas engajadas nesse projeto. E você pode também fazer uma adesão mensal com o valor que você colocar diante do Senhor. Participe disso, seja parceiro. Vamos juntos levar treinamento para muitas pessoas ao redor do mundo. Queremos avançar. Há tantas outras comunidades que podem ser abençoadas por esse ministério. É um enorme desafio. Mas, com o Senhor do nosso lado, chegaremos onde Ele quiser. Alvo Missões. Queremos equipar os santos para a obra do ministério.